Olá, para quem já me conhece, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou José Luiz da Silva Correia, seja muito bem-vindo a mais um vídeo. Eu quero agradecer a todos vocês que estão inscrevendo no meu canal, muito obrigado. E peço que continue escrevendo para que eu possa continuar fazendo tutoriais importantes para vocês, ok? Obrigado. Nesse vídeo eu vou ensinar a vocês como fazer um painel de LED com celular velho que pisca de acordo com o som. Veja como fazer, mas é só depois da vinheta. Para fazer um painel de LED com celular velho que pisca de acordo com o som, você precisa ter um celular velho. Você vai precisar de uma placa eletrônica de um celular. Aqui eu tenho esse celular velho que eu achei aqui na sucata. Então vou aproveitar a placa eletrônica dele para fazer o painel de LED que vai piscar de acordo com o som. E também você vai precisar de um tripode de 1K. Esse pequeno tripode aqui é o que eu vou usar para fazer o painel de LED. Também vai precisar de dois pedaços de fio, mais ou menos aí de 25 a 30 centímetros. Um pedacinho de fio, mais ou menos aí de 3 centímetros. Algumas ferramentas básicas, tipo um ferro de solda, cola quente, um alicate de bico, estanho, fita isolante, e também algumas ferramentas básicas que você vai ver no andamento do vídeo. Para começar a fazer o painel de LED que pisca de acordo com o som, eu vou começar retirando a placa do celular velho. Vou usar aqui um araminho que é feito de raio de bicicleta. Retirar a placa aqui. Está a plaquinha principal do celular. Aqui ela tem uns LEDs, esses LEDs que clareia a tela do celular quando você liga ou abre o celular. Então eu vou aproveitar esses LEDs dessa plaquinha para fazer o painel de LED de celular que pisca de acordo com o som. Só que para fazer o painel de LED, primeiro você tem que achar a entrada de energia para os LEDs que fica aqui na placa. Vocês sabem que LED tem polarização, tem o lado positivo e negativo. Então, para identificar onde está o lado positivo e negativo dos LEDs na plaquinha de celular, você usa aqui uma bateria de celular. Aqui eu já adaptei dois fios aqui. Eu liguei aqui um fio na parte negativa da bateria e outro na parte positiva da bateria. Então você vai vir aqui com o fio positivo, que é esse aqui, no positivo do LED e o outro no negativo do LED. Ó, veja que o LED acendeu. Então o lado positivo do LED é esse lado aqui, ó. Se você colocar invertido, o que vai acontecer? Não vai acender. Então o lado do LED que você ligou, o lado positivo da bateria, é o lado positivo do LED. Você pode observar que aqui tem um circuito neutro, não está ligado na placa em lugar nenhum que vem aqui para a plaquinha central onde está localizado os LEDs. Então você vai vir com um trimpote de 1K e soldar o pino do meio do trimpote, que é esse pino aqui, ó, soldar na placa do celular. De
desse jeito assim, ó. Agora eu vou vir aqui com um pedacinho de fio e soldar no positivo dos LED da plaquinha do celular. Agora o fio que eu liguei aqui no positivo dos LED da placa do celular, vou ligar aqui no pino do meio do tripote, onde eu liguei aqui na solda da placa do celular. Agora eu vou vir com esse fio aqui, um dos fios de mais ou menos de 25 centímetros, e vou ligar aqui no terceiro pino do tripote, nesse pino aqui, ó. Agora eu vou vir com esse outro fio aqui e ligar no negativo dos LED da placa do celular. Bom, pessoal, então ficou pronta essa parte aqui que liga no painel dos LED do celular. Então, para provar para vocês que o painel de LED pisca de acordo com o som, eu vou adaptar esse painel de LED aqui nessa caixa de som. Então vou fixar a plaquinha de LED aqui na frente da caixa de som, nessa posição aqui, para ficar um trabalho com chave de ouro, para vocês verem que o painel de LED vai piscar de acordo com o som. Então, para isso, eu tenho que adaptar esse painel de LED aqui na caixinha. Para isso, eu tenho que proteger a caixinha aqui para não danificar, porque essa caixa aqui é uma caixa de som nova. Eu vou usar uma fita isolante aqui, ó, desse jeito aqui, ó. Painel de LED. Para o painel de LED funcionar, eu tenho que ligar um som aqui. Então eu vou usar aqui um rádio de carro para ligar o som na caixinha e ao mesmo tempo os LEDs vão piscar de acordo com o som do rádio. Mas vocês sabem que para ligar o rádio de carro eu tenho que usar uma fonte. Essa fonte aqui, pessoal, eu já tenho um vídeo gravado com ela funcionando o rádio de carro. É só vocês clicar no link aqui em cima que vocês vão ver como liga essa fonte aqui no rádio de carro, ok? Vou entrar aqui com a conexão no rádio. E aqui é a saída de som do rádio. Então eu vou ligar aqui na caixa de som do rádio. Agora eu vou pegar o fio do negativo dos LED da placa do celular e vou ligar em um fio da saída de som do rádio de carro, que é o negativo da saída de som do rádio de carro. Agora eu vou pegar o fio que entra no tripote, que é o lado positivo dos LED da placa do celular, e ligar aqui na saída positiva do rádio de carro.
que o painel do rádio já acendeu. Vou ligar o rádio. Observe que o rádio chiou. Então tem uma música aqui no cartão de memória. Vou acionar essa música que está no cartão de memória para vocês verem que a caixa de som vai piscar o painel lá. Vou ligar aqui, ó. Observe lá no painel, vai aumentar o volume aqui, ele vai acender lá. De acordo com a música, pessoal. Bom, pessoal, vou levantar o rádio aqui um pouquinho para vocês verem que na hora que eu levantar o volume aqui do rádio, o painel vai piscar lá de acordo com a música. Veja só. Pessoal, vou apagar a luz lá para vocês verem perfeitamente o painel de LED piscando de acordo com o som. Vocês. Se vocês for usar um som muito alto, aí você tem que vir aqui no tripode e regular aqui, ó. Porque senão queima o LED. Aí esse tripode aqui é para regular a energia do som que sai que vai para o LED. Se você for ligar um som muito alto, aí você diminui aqui, tipo assim, ó. Pessoal, aqui eu fiz essa gambiarra aqui, foi só para mostrar para vocês que o painel de LED pisca de acordo com o som. Então, eu só improvisei aqui para fazer o vídeo. Mas caso que vocês queiram botar fixo aí na sua casa, aí você ajeita o fio aí direitinho aqui por dentro da caixa, no caso aqui, e pode entrar por trás para não ficar essa gambiarra de frente aqui. Então, pessoal, foi a dica para vocês como fazer um painel de LED celular velho que pisca de acordo com o som. E se vocês gostaram mesmo de verdade desse vídeo, clique em gostei aqui embaixo, ative o sininho ao lado do botão inscrito, compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos e adicione aos seus favoritos. E também não esqueça de compartilhar no Facebook. Eu tenho certeza que a galera vai gostar e curtir bastante. Comente e deixe as suas ideias para que eu possa aprimorar novos vídeos. Valeu e até a próxima!